quanto tempo, Romain? Já estou há quase 20 anos. Há quase 20 anos, portanto já é meio português, como se costuma dizer. Que t-shirts são estas e de que forma é que as pessoas podem entrar neste leilão para vos ajudar? É assim, aqui temos um t-shirt autografado pelo Roman Yaremchuk, e nós fizemos aqui um acordo com uma casa leiloeira que chama-se Leilo Soc, e já está publicado este leilão. Leilão, portanto, já podem participar, já podem licitar, vamos dizer assim. Cada um pode entrar, licitar, e quem vai fazer a maior licitação fica com este Com essa t-shirt. t-shirt. E todos os fundos angariados vão ser investidos para fretar mais aviões e resgatar pessoas de Para Portugal. Polónia para Portugal. Porquê aviões? Porque nós, quando no início começamos a resgatar pessoas via aérea, depois sentamos, fizemos cálculo de eficácia e entendemos que via aérea é uma possibilidade de resgatar pessoas muito eficaz e muito mais produtivo. Mais rápido, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. Ângelo, e aí tem que t-shirt, já Pronto. agora? A t-shirt também do Benfica também está disponível na Six Esperança, na página principal. São doações. A doação mais alta não é leilão, não é sorteio. A doação mais alta vai Vai ficar receber a t-shirt, t-shirt muito também. bem. E essa? Essa nós temos aqui a camisa do Santos Futebol Clube, que veio do Brasil. Certo. Eles estiveram cá em Lisboa a fazer uma homenagem para o Benfica, aos 60 anos do jogo do Campeonato Mundial. E eles quiseram Oferecer compartilhar a causa também, e muito bem. essa é autografada por dois grandes craques que jogaram com o Pelé, que é o Lima e o Pepe. Eles estiveram cá, já tem certa idade, mas não, eles Fizeram. queremos ajudar, Muito então bem. digamos que essa ajuda cruzou o oceano. Então já sabem, podem entrar na página de SIC Esperança, vão encontrar este projeto, porque este projeto é ajudado efetivamente também pela SIC Esperança. Já sabem como é que vão participar então neste leilão e lembre-se, a ajuda que estiver a dar, o donativo que estiver a dar, vai reverter-se em ajuda eficaz na vida de pessoas que se veem obrigadas a recomeçar do zero sem outras possibilidades.